monte de gente boa ali, poder ganhar no meio deles, então é uma felicidade enorme que eu estou vivendo hoje, participando desse evento da Liga Nacional. Grandes goleiros, né? O William, o Jean e o David e eu, e poder ter levado esse troféu aí, a gente fica bastante feliz, né? Pelo nível de goleiro que eles são. Eu fiquei bem no cantinho escondido ali, eu falei, vou ficar escondido aqui pra ver se acabam me esquecendo, e acabou dando certo. Depois brinquei com o neguinho ali. Cada banho, cada vinho, cada esporro, cada crítica, cada concentração, vivo, não passa nada. Hoje eu sinto saudade. Feliz por poder estar aqui, né? Receber essa homenagem. A palavra exata é gratidão. Poder estar nesse momento por tudo que a gente fez aí. Estou muito, muito emocionado e grato a Deus por me permitir hoje estar aqui com vida, recebendo essa homenagem. Não só eu, mas o Fininho também. E a expectativa é não tentar atrapalhar os craques, né? É um sonho, né? Estar aqui do lado de vários craques renomados. A gente espera fazer um espetáculo bom para os telespectadores, para as criançadas, né? E que fique marcado na história aí da LNF. Para mim é uma honra, né? Estar com esses mitos, esses craques que fizeram história do nosso esporte. Muito feliz, primeiro gratificante, agradecer o convite de estar aqui. Agora dá continuidade agora os jogos da Liga, mas muito feliz por estar aqui no meio dos craques. Tentar buscar gols, né? E tentar fazer algum lance diferente para o povo que vem assistir gostar assim, da partida, sabe? Que legal poder estar participando da homenagem ao Fininho e ao Manuel Tobias. Pessoal que a gente, quando era criança, acordava domingo de manhã para poder assistir, né, e reverenciar, e hoje poder estar participando de uma festa como essa, numa homenagem para eles e para todos os craques, né? É muito especial porque, partindo da Liga, fazer um evento desses é muito importante para o nosso esporte, né? A gente sabe da importância que é, ainda mais homenagear dois grandes ídolos. A gente só tem, eu falei pro pessoal, né, desfrutar desse momento, né? Ao mesmo tempo agradecer, gratidão em relação ao futsal, que só o esporte propicia isso, né? Orgulhoso, né, de poder fazer parte, grato por tudo que o Atlântico tem me propiciado, me colocando no jogo dos craques. Acho que é um sonho de qualquer um que faz parte da modalidade.